eu sei que eu vim até mais rápido. Homem. Eu até abri mais rápido <laughs> já agora. Boa noite. Eu até abri mais rápido que que eu estava tipo. Ah! Eu sei que eu visto agora apenas estava a brincar. Mas eu até estou. Tô... Aliás, eu... eu ia publicar agora no Insta a dizer Live Now. Que ainda não publiquei. Eu até, eu até vi mais rápido. Pera aí. já agora, deixa-me só. Meus amores, como é que vocês estão? Uh, como é que correu a vossa semana? Eu já não apareço aqui quase há uma semana. Uh, entretanto tenho cá ainda é novidades? Novidades, entre aspas. Uh... Opa, <laughs> oh, Osemeri. Olha opá. Oh, opá. Oh, Eu não sei porque é que isto está agora assim. Uh, coisa... Ah, não, é por causa da cena do gift. É diferente de... do que dar a própria sub, não é? A frota a loja agora, como é que está? Está tudo bem? A foto está preto e branco. Ah, a minha foto, aquela foto já tem um. Eu... eu, eu aquela foto foi mais porque agora é esta época assim de Halloween. E então, como eu estava assim com o um ar mais coisas, decidi, decidi meter aquela foto. Agora vai ser a foto. Entretanto também tenho que mudar o meu banner, que está fluffy, mas eu estou a pensar em meter outra coisinha, assim um bocadinho mais. Não digo spooky, mas. Eu no outro estava a procurar, tipo... Obrigada, olha os custos. Ai, meu Deus, miau. Espera <laughs> aí, meus amores, que eu ainda vou pôr no Instagram a dizer que estou aqui. Opa, oh, Osmery. Oh, eu nem sei, olha. Coração... Espera aí, deixa eu fazer o um coraçãozinho de... de... Deixa fazer um coraçãozinho de oh, eu fazer o coraçãozinho decente. Eu nem estou aqui a puxar os meus cabelos. Opa... <laughs> oh, Zemri, olha tu, olha tu os gastos, homem, eu sei que está em desconto, mas olha os gastos, meus amores, eu estava mesmo, olha, vocês estão a ver, estou aqui no meu, no meu Insta a dizer live now, Miau. exato, agradeçam, ok, ok, eu paro, olha, olha, olha a atenção, deixa-me só pôr aqui, meus amores, nisso que tive tempo Miau. para nada. Eu ia escrever, imagina se ganho sub. <laughs> agora já podem pode usar o gatinho. O. Uh. É, deixa eu só... Ó oh, meu aqui um bocado. Eu sou metanuba. Eu, sou -me eu no, no Instagram eu sou metanuba. Uh, deixa eu só mudar aqui a corzinha da fonte. Vou pôr em grande que é para a malta, para a malta ver. isso. Agora, agora é só miau, miau, miau. Estou aqui, pronto. A gente vai pôr música, a gente não vai pôr música. Olha, olha o maltenceu! Olha, estás a ver e não tive que dar a pedir, imaginem! Eu nem tive que pedir. Uh, link. Olha, um pirulito e um gatinho mesmo. Pois é o pirulito é de maio. Deixa-me só. Uh, pôr aqui. Aliás, vocês estão a ver o que eu costumo fazer antes da live, mas agora, hoje foi antes da live, já foi depois. Vênus, eu não sei é que isto não tem automático, mas é o que há, é, é o que temos para hoje. Uh, ele literalmente a minha cara a chegar aqui e ganhar sub sem ter tempo de fazer piada. O Zamorim, já sabes, ele adiantou-se. Já agora, mas amores, vão contando como é que foi a vossa semaninha como é que as coisas correram? eu acho eu acho queres ver que eu já nem sei o link do meu, do meu próprio canal peraí uh, Twitch uh, eu nem sequer pus música nem nada Agora, vou tapar aqui o elástico esse aqui é o elástico o meu queijinho se me <laughs> Obrigada, obrigada já agora. É mesmo, é mesmo só para pôr no Insta, estás a ver? Só para pronto, avisar a maltinha que estou onde? Um... Até posso publicar no Facebook. Eu nunca vou ao Facebook, mas tudo bem, vai. Publica lá nos stories do Facebook. Ainda não encontramos nenhum clipe engraçado de anime para gift subs, se alguém tiver sugestões de Discord. Pode até nem ser da anima, até pode ser outra, outra coisa qualquer hum... ah, Pronto, já se foi mesmo os miaus e mo... só, só de miaus Não tem, não tem não esse comando ainda não existe Mas pode ser que um dia, exi... pode ser que um dia exista hum... Oh meu deus Foi <laughs> <laughs> isso eu na tivesse a ouvir e já estava a, a, a ver aqui. Uh, let me check aqui. Eu, por acaso, queria Queria mostrar ao, ao Zemirim. Queria mostrar aqui Industrial. Ah, tipo, VNV Nation. O que é que eu tenho em caps? Fica te a ver um miau com a minha voz nas notificações de telefone. Olha, olha. Olha, agora, é, agora, é, agora é a separação de. De coisa. Ah, que embarraste. <laughs> não tem. Não, mas o Zabri está a fazer. Porque há a pessoa, a pessoal que tem comandos para certos gifs associados a certas pessoas e era isso que ele estava tá a fazer. Vivi. Não, neste caso não é Vivi. Kemel é Pinto, obrigada pelo teu follow. Boa noite, como é que estás? Está tudo bem? O uh, um, que é que eu ia dizer? Eu, entretanto, já me perdi que eu vi aqui duas coisas duplicadas. Um, tudo bem, você também está tudo bem, obrigada. Comecei também agora, também comecei agora a live, também ainda estamos aqui a, a, a situar o ponto de situação, um, Camel. És de onde? Ai, obrigada. <laughs> Eu tenho que mandar em um canal, quero, quer, chuta. Eu quando bebo água, bebo água. É logo. Deixa eu tentar. Ai, ah, é de Curitiba! Mal humorado e armado no limiar da genialidade e loucura. Existe uma criatura que sabe mais para o bem do mundo, por enquanto está alimentada e sossegada. Mas veremos o que acontece nas próximas horas. Provavelmente nada, pois, como o Alentejano vai estar debaixo da sombra a tirar uma soneca, isso não será José Luís Peixoto? Eu digo por causa de, de, do ser Alentejano, estou, estou naquela. Não será, Camel? É, o o Samir está é a perguntar se tu és de Curitiba. Acho que, que, foi, que foi isso. Ah, foste. Fui eu que escrevi. Era um canal de cifico ah, agora Oh agora mas tu, tu, tu costumas escrever assim é porque eu adoro ler. Então se tivesse assim alguma coisinha para eu ler, já estou aqui a fazer assim. Eu não sou. De onde é que és, Kem? Diz-nos, conta-nos de onde é que és. Tentei adivinhar. Tentei, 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 tentei Uh, até um pouco melhor, honestamente. Sim, eu adoro ler, por isso é que eu estou a dizer-se. Eu antigamente eu escrevia imenso. Escrevia muito. Quem dera assim meus pedidos não demorariam tanto. Oh meu Deus, pois Curitiba é, é uma cidade grande. Um, mas de que zona é esta, um, eu Neste caso agora para o Jaguar. Oi, onde é que encontrei estes textos? Eu, eu tinha um blog. Já há muitos, muitos anos. Um, epá, e eu não, já não me lembro. Já não lembro do nick que é que usava na altura. Uh, mas eu escrevia muito. Uh, em género. Eu achava. Eu para aí com 18 de 19 anos. Eu achava que. Um, achava muito de Flor Bela Espanca. Estás a ver? Então era ali uma sofrência por amores. Uh, Jesus. Ah, By the way. Para quem, quem tiver interesse. Agora, como vai. Agora este. Miau. Sempre flor e bela, nunca morangos com açúcar. <laughs> um, eu, quando. Agora, neste mês quase vai ser assim mais spooky, né? este mês de, de, agora de outubro, uh, eu estou a pensar em fazer uma live, estou-vos já a dizer. Muito provavelmente. Já ouviu falar de Camilo Botelho? Uh, ele era Visconde. Camilo Botelho, acho que nunca ouvi falar. É assinado de Flower Beauty Spank, <laughs> Flor Bella Spank. Eu queria tentar, eu acho que eu não sei se tinha alguma coisa escrita no Facebook. Antigamente o Facebook tinha notas, eu tinha de cadernos e essa coisa foi toda fora. Se eu era daquelas pessoas que escrevia mesmo em folhas mesmo. Eu por acaso tenho muitas saudades de escrever, mas eu vou ser sincera, eu escrevia muito melhor. <laughs> Quando estava. em não de cidade. Ah, que mil Ui, contos de terror tenho imenso. Chamo Lovecraft Stephen King. tu então, és cap... Já agora, és capaz de, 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 de gostar agora de. Eu vou tentar fazer uma coisinha especial agora para o Halloween, né Porque, enfim. Então, se calhar, vamos estar muito na temática do terror e por aí fora. Ah. Um... O que é que eu queria dizer mais? Ah, eu em princípio vou tentar fazer uma live um bocadinho mais sobre música gótica e e dizer o que é que é música gótica, o que é que é metal e porque são duas coisas completamente separadas. Um, então se calhar vou ter aqui uma live só a falar sobre cultura gótica. Pronto. Música, ali depois lá está a literatura, movimento gótico não, ele era um visconde morreu em 1800 e pouco eu por acaso nunca nunca ouvi falar Miau. o que escrevi muitos deles estão no trabalho da Universidade da Psicologia da Demonologia a descrever experiências e pesadelos que tive enquanto saudavelmente estudava e esses assuntos obscuros que passaram a na uni uh, e assim eu nunca cheguei a andar na universidade mas eu sei que a malta a malta queima muitas pestanas uh, eu tô, eu, se vocês me viram olhar para os dois lados é porque eu tenho um chat daqui e um chat daqui. Um, epá, mas eu, eu por acaso queria muito encontrar. Mas eu vou. Epá, nem que eu tente escrever alguma coisa se sentia-me inspirada. Mas a verdade é que eu escrevi. Quando eu tive o meu primeiro heartbreak, quando eu era miúda, aí por volta dos meus 16, ali já nos 17, eu comecei a escrever imenso. E até era bom. Foi bom o suficiente para na altura a minha família juntar-se a fazer uma vaquinha para comprar comprarem um notebook. Um, eu escrevia muito e agora. quem é que deixei de escrever? Não queria estar a ouvir IMAX, porque não tem nada a ver com VNVNation. Eu queria mostrar ao Zumbri o que é. Um, uh, o que é que eu. Psicologia era curso que acho que me dava um treco, mas dou valor a quem consegue. Yeah, é verdade! Espera aí, eu, eu, eu até vou parar a música para dizer aquilo que eu. Dude? Stop the music? Ok, não estava a querer full dark, não stars então um, pronto, eu não sei se vocês sabem mas eu entretanto vou, eu acho que em princípio não vai mexer com o facto da de, de stream em si uh, de eu fazer stream, até porque eu não, não faço todos os dias mas em princípio eu vou estou no processo de acabar os meus estudos uh, é uma das novidades estou uh, a fazer de tudo Show me a cat. Oh, meu Deus. Espera aí. Vou correr. Show me a cat. Vou ver. Mas a é incrível nível psicológico quase que como os sonhos na casa da bruxa. Espera aí. Eu volto já. Vou buscar um cat. Qual é o cat que está? Um cat. Um cat. Um cat. Para me buscar. Eu estava a dormir Estavam a dormir. Aliás, ela já está do género. Please put me down. Ah, olha, ela já está tipo. Oh! Ai! Ai, eu estava a dormir. Pronto. Espera aí, deixa-me só ir buscar uma coisa, já agora. did I Tem aqui um, um Cat Trap Oh, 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 oh. aí. Can I choose a new cat? Mas <laughs> não, ele me traz outro Não sei, é que eu sou meio a dormir Aliás, eu nem sei onde é que está o Espera Peraí deixa me só tirar aqui a minha Por um momento Ai, vocês não veem Estão a ver a minha bomba da falta de ar Foxa. Pronto. Tá, tá em Cuba, porque senão tadinhos. Imagina que toda a gente agora me pedia para trazer um gato. É, mas é mesmo Jaguar. Eles são. são super fofos, mas mexe lá na barriga ou na parte, nas patas de trás e vais ver como eles não fazem. Uh, oh. Ai meu Deus. A alergia da da gata ai que que me no nariz não não é este fone um, mas pronto, entretanto estávamos a falar de escrita e tudo mais uh, eu, pronto, eu em princípio vou acabar os meus estudos e eu vi um curso de criminologia e eu estou a ser naquela se porque pronto, vocês que não sabem porque eu nunca vos disse eu sou muito interessada em criminologia e, e, e por aí fora. E então eu estou naquela de os jaguars e os pumas e os panteras são um gatos em tamanho maior, portanto o jaguar deve perceber do tema. Tem, tem, já tiveste gatito, o jaguar? Pronto, então eu estou com, com, com os meus olhinhos postos na, num curso de criminologia. Espera, está-me a dar como chama nariz. Oi, Estou a ver se não espirro. Se eu espirrar, isto salta tudo. Porque eu, quando espirro, Jesus! Ah, eu estava aqui a dizer também ao Zemri que ele pôr aqui música. E a criminologia, eu adoro criminologia. Uh... A criminologia. Hoje estava a debater sobre esse assunto com a menina sobre a universidade dela. Encontrei um corpo amarrado com um saco na cabeça hoje. Eita! Um... Yeah. Uh, pois lá está, a criminologia é um bocadinho porque depois tu tens de pôr um bocadinho no, no, nos sapatos do criminoso, não é? Está ali um bocadinho de psicologia que né? tens que estudar se nas notícias, mas não deram detalhes. Pois eu acho que eu por acaso, até, eu até sou de opinião que, que esse género de crimes não deveria ser nas notícias só por uma razão, porque Uh, eu não sei se foi só um crime isolado ou não, não é? Uh, mas geralmente esses, há alguns crimes com certos detalhes que muito provavelmente não é o primeiro crime, ou um, uma coisa assim. Eu tenho, eu acho, eu sou daquela opinião que serial killers e. e, e ou mesmo que não sejam serial killers, mas uh, criminosos que atuam em geralmente mais do que uma vez. Eu acho que não deveria haver notícias sobre, porque eu acho que o ego dessa gente acaba por subir muito e depois acaba por querer cometer crimes cada vez mais horrorosos e chocar cada vez mais as pessoas. E depois, ainda por cima, os meios de comunicação gostam de, de dar nomes e nicknames, não é? O criminoso, não sei das quantas. E aquilo para eles, né? que tem o já. Chamem-me por Whisper, quando o assunto mudar, vou regressar à maior, vou ter pesadelos não, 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 não vou, não vou dar detalhes, não é? eu concluí, segundo o perfil psicológico da vítima, que ele teve uma briga com um gajo embriagado por ela, não querer fazer algo e terminou com ela com um trauma na cabeça e ele tentou colocar um saco na cabeça e correr em poucos dias depressa, descobrem -me. pois, espera bem, espera bem que descubram. Um... Zemir, se fores a Maio dá-lhe um beijinho por mim <laughs> um... Mas pronto, eu, eu acho que, por um lado, até é bom que não, eles não deem grandes detalhes. Um, pelo menos não se, se a pessoa não quiser saber. E, psicopatas são megalomaníacos são mega e muito self é e perigosamente... Exato, é isso mesmo. É muito perigoso, tens tantos casos, o Nibomba, então... Eu acho que o Unibom, eu acho que já falar dele. É por isso que eu acho que essa parte de dar nicknames e de, de abrir... O Nato disse que para procurar por ele na ah ele vai ao Aniaki! nice. Sim, eu depois eu, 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 eu devo eu devo falar com a Malta entretanto uh, para saber que é que vai ao Aniaki ou não. Um, mas deixa, já agora estava aqui a tentar uh, diz-me uma banda de industrial tu com o de industrial. Eu só vou mostrar o Zemri. <laughs> uma banda de qualquer industrial. Diz-me uma qualquer. Uma qual bastante. Tu chegaste a ouvir tanto de, durante tanto tempo industrial. Esperem, estou aqui em conservação. A Guia e a Maia vão. Pois eu sei. E a Nemless também tô, não perguntei mais a ninguém. Mas depois eu é daqui nada depois eu vou perguntando aqui à malta. Uh, ele podia ter parado, mas com a atenção e o desafio do FBI, ele continuou. Foi tão estúpido. Pois? Ele vai-te no 5 todas as vezes Opa, quero ver, eu vou, eu vou, eu não vou de cosplay, mas vou, vou o meu normal, não é? O um, meu normal é, é ir, de coisa ah. FG FG Será que ele está a FG FC Ah, está aqui Está aqui FF, fosca-se Eita Uh, sim, eu disse Lufinho e Godinho. Ah, ai a guia vai de Gojo. Uh, já agora, Zembri, Se quiseres ouvir o que é que é industrial uh, gótico, é isto. Olha, vão estar no festival em Helsinki. Que é o El Helsinki. <laughs> nice! Pronto, isto é industrial uh, que ainda, que ainda não é? Mesmo industrial gótico. Pronto. Porque eu e o me tivemos ontem oh, a falar pelo WhatsApp durante umas boas horas a falar de música. Um... Helsinki. Não, é porque é, é piada, porque Helsinki, Hel Helsinki, né, que é a capital da Finlândia. então é, Hell, eles geralmente Helsinki é só com L E eles puseram Hell mesmo. Helsinki Industrial Festival L5 foi para o uh, yeah. Boas horas, até parece. Às quatro da manhã ligamos. Pois, é, mas eu, eu também. Nós também. Eu também, quando. Quando. Tu foste o fio que te liguei ou foste tu que me ligaste? Eu já nem me lembro. Uh, mas já não era muito cedo. Pronto. L5. Ah, L5. <laughs> L5. Não, mas eles têm assim. Pera, eu vou dizer. Está assim. Nice. Pronto, e então eu, em princípio, depois eu vou marcar um dia com vocês e vou estar aqui a falar sobre festivais góticos que também existem. Alô, Sérgio, como é que estás? Está tudo bem? Deixa eu saltar aqui o. Modo para ajudar o S.O. Estou tipo modo para ajudar o S.O. Oh, então dou eu. Queres que eu dê? Ok, ele, ele quer que eu dê. Só dar aqui o S.O. ao Sérgio. Um... <laughs> Nós percebemos, fazer era piada. Está tudo, Sérgio, obrigada. Uh, estava aqui só a dizer que eu vou marcar um dia com vocês para eu falar sobre. A cultura gótica, porque há muita malta que, pelos vistos aqui no Twitch que não está bem a ver o que é que é, não é? Então acho que pronto, e é o mês de outubro que, que faz sentido falar sobre o assunto, olha, jogos retro, isto infelizmente é o okay. calhas, eu nunca sei que, que clipe é que vai sair, uh, so Sonic Sonic. Uh, mas pronto, um, mas é isso. Ai, mas eu quero ver o. Nem sei o que é que tenho lá. Eu, eu por acaso não tenho muitos clipes, por isso não, não, sei. não sei. Realmente não sei bem o que é que eu tenho. Uh, mas pronto, o truque é ter apenas um clipe e apagar os outros e sabes cal Posso aparecer, oh, é pá, é lá, estou quase a fazer outro S.E. só para ver se, se calha um, um teu a dançar. Eu, por acaso, eu, eu aqui no canal ainda não dancei, não, eu não sou assim, mas também não vou tentar dançar isto, se bem que sei, mas não vou fazer, não vou passar essa, essa vergonha. Era just dance, é pena que o just dance não tenha tipo. Uh, spam Se para mim é o a ver Chics Metal no tela. Já agora? Já agora? Espera, vamos rezar aos deuses do. Uh... Era aí let me check. Vamos lá, como... oh, uh, não é. E agora? Não é. Já agora, sigam o Sérgio. que que isto tudo. Era bonito. Ou não? Eu só posso dançar assim, industrial. Ah, sim, não sei se vocês sabem, mas industrial tem uma dança própria, tá? Ah, esse é o meu conteúdo, alvo. Estavas uh, a resolver o Rubik's Cube, não era? Só estou assim, ó. Não vou fazer muito mais. <laughs> Olha, cubinhos de Rubik. És e o é eu adorava conseguir resolver uma coisa destas. Eu acho, eu acho que uma vez só, só peguei um, numa vez. Artes com cubo. Ah, eu já vi isso. Isso é o Edafish. Era arte, Não, não viste a parede. Ah, não, não reparei. Não reparei. É artes com cubo de pixel art. Mas eu sei o que é, atenção, eu sei o que é. É verdade, antigamente haviam festas cyber gothic na, no metrópolis, agora não há nenhum sítio que passe festas de cyber goth, certo? Deixou de haver, porque eu acho que no AR não fazem nada disso, nem no RCA também não fazem nada disso. Olha que tristeza! Eu juro que eu, se eu tivesse dinheiro, eu abriria um bar goth. Gótico, entre aspas. E tinha... estou tô... tá a reconhecer a t-shirt? Das de Mikla. Ele atrás t... Ele Ele tra... só tem o... os nomes das músicas do álbum. Mas ela à frente é muito gira. Já agora. Uh... Eu ainda estou a chorar, Zemirinha. ainda estou a chorar de... da arte das, das t tix... Das t-shirts da Alceste Eu estou. Eu estou aqui a aguentar já agora. Vou-vos vou mostrar. É o que eu digo. Eu qualquer dia vou fazer aqui uma campanha a dizer, por favor, Alceste venham a Portugal. E vou fazer para dizer para vocês fazerem para, para assinar uma petição. Porque. Oh não, valha que Deus. Pronto, ele agora vai fazer isso. Ah, Nichas a cortar cebolas, Não, não. Ah, é pessoas a fazer ritmo do Google Dada um clipe engraçado. Eu a dizer, oh não geral. Uh, Deixa-me já agora só vos mostrar aqui o. Eita! Ai, espera, espera, espera. É por isso que tens mods. É, porque tenho mods. Tenho mods, querido. Só para sinceramente estarem aqui a, a dificultar a vida, querido. Eu nem sei. Deixa-me só a minha aguinha. Pensa um, um segundinho. Ai, te se querido, que eu vou tentar ir aqui ao Instagram. Vou tentar ir aqui ao sexta. Ah, estica. Espera. Vou-me esticar, Ah! Eu quero deixar o que estico estalo. Estalo toda. Ai Peraí. Toda eu. Estou estaladiça. Eu queria ver isto em grande. Eu, eu odeio. Eu estou sempre a me estalar. Peraí, deixa ver se vocês conseguem ouvir. Espera aí. Espera. Costumo estalar toda. Ó. Oh. Ó. Oh. Este pulsatão instala sempre, se eu fizer assim. Eu estou-me sempre a estalar. É uma tristeza. Se calhar mais perto do micro. Ah, se eu pusesse aqui o meu pé, estalava-me uh, toda. Uh, eu queria ir abrir isto para vocês verem grande. Wait a moment. Consigo estalar um dedo do pé, o dedo grande. Do pé direito eu consigo estalar. Sem fazer nada, eu consigo só fazer assim. ó, estalar. Oh, Ele está sempre a estalar. Uh, eu queria. Isto podia dar aqui zoom. Zoom. Não. Porquê que isto? Ah, ok. É isto que eu queria. Miau! Okay. Miau! Ganhei! Do pé esquerdo não consigo estalar sozinho. Pronto, eu não sei se vocês conseguem. Isto está assim um bocado. Não Não? Espera, ah, eu não sei porque é que está assim, mas. Ah, tá, já sei, já sei, já sei. What's, what's the problem? Espera aí, espera aí. Pera aí, sei, não sei, daqui nada. Pronto, pronto. Exato. Ok, ah, pronto está certo ah, tá. pronto. vou pôr o lock aqui para que não mexas mais oh, ok se pronto Jesus uh, mas pronto é só para dizer que eles lançaram esta t-shirt com uma arte muito gira mas <laughs> só vão vender este, estas t-shirts a quem for aos concertos ou seja onde eles vão fazer tour não está sequer em Portugal Uh, portanto eles vão França, Bélgica, Alemanha, Dinamarca Noruega, Suécia, Alemanha Polónia, voltam à Alemanha Holanda, França UK, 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 França, França, França onde é que está Portugal? não está uh, mas bom, eu queria comprar esta t-shirt eu gostava muito de ter esta t-shirt pronto é só isso miau hum? Vender onde houver concerto, eu que morro alentejo. <laughs> Opa! pois eu compreendo, mas já agora, já agora. O que eu acho que nunca te perguntei o que é que tu gostas de ouvir? O que é que tu gostas de um, música Música favorita ou bandas favoritas? Eu acho que nunca te perguntei. Portugal é muito humor para essa, é muito humor para essa gente. Deus, uh, buy the t-shirt. Exato. da t-shirt. Mas a sério, ela é tão lindinha. Fico, Estou... Fico, olho para isto e fico só... Eu fico só triste. Eu olho para isto e deixa-me só do género. Eu quero. I want it. Mas pronto. É claro que eu dei aqui o meu... Ouvir rock e pop, um pouquinho de tudo. Mas... Talk, imenso Plus, Ah, especialmente Art Plus. Um, então, provavelmente não deves achar muita piada ao que eu passo aqui. Já agora, a música que eu passo geralmente aqui. E lá de aparecer a uns 100 euros no eBay? Não, isso não, isso não compro. No eBay, perto de ti, 100 euros? Não. Eu já dei uma nota preta para esta t-shirt de Deus. Não, eu gosto muito, está até. Eu geralmente aqui passo, não bem de tudo, mas assim, dentro da... Aqui, mais ou menos dentro do metal, de, do rock-hot, boss-punk e por aí fora. É, isto é industrial. Ó, oh, eu pus de propósito industrial. Se eu costumo ir a vaga... Eu nunca fui a vaga, Sérgio. Uh, não por não querer, mas por motivos de forças maior, que é ataques de pânico. Um, parece metalcore Não, não tem nada a ver com metalcore Isto é os que eles chamam uh, Industrial God. Como as chanhas Ai meu Deus oh, oh, As chanhas da loja do cidadão Nós até tivemos uma coisa Só fui duas vezes Mas eu adorava ir a vagos Dizem que é o maior festival desse género de, de metal De metal em Portugal Mas agora temos alguns olha Temos o, o Voa Não é? Quando era o air era vagos mesmo. Eu vou explicar a cena do... Acho que provavelmente vocês sabem. Mas a questão do... Antigamente havia o Vagos Open-Air, que era em Vagos, não é? Se vocês não sabem onde é que é Vagos, fica ali perto da Aveiro. <laughs> uh, pronto, pode ser que alguém esteja a ver e que não, não saiba bem onde é que é. Agora deixa-me só ver aqui uma coisa. Mil Milagre Metaleiro. Pois, agora também existe o Milagre Metaleiro. Esse nome é que eu adorei. Deixa-me só ver aqui uma coisinha no instante. Uh, what? Ah, ok. A Welders Crowns Online está tá em desconto na, na Steam. É só causa disso. Um, já ouvi falar de Skylab. Skylab? Eu acho que já. Skylab esse nome não é estranho. Skylab. Eu já ouvi falar disso. Skylab, pera. O oh, a tema branca. Pera. Skylab deixa já agora que estou aqui com o telemóvel. Mas eu já vos, vos, já vos vou contar a história do, do Vacos. Para quem não sabe. Uh, eu estou a ver aqui vários Skylaps. Uh, principalmente. Uh, uh, <laughs> uh, ele é lunático. Ah, mas é um. Estás a ter uma preta. Não faz caso, estou a ter uma branca. Uh, é um artista brasileiro. Camel. É, ah, é um youtuber. Rogério Skylab. Pera. Acho que nunca ouvi falar. Então. Eu já tinha ouvido falar de Skylab, mas era de. de... o foguetão, não é? Rogério Skylab. Brazilian songwriter Por acaso não. Será que é como o nosso O António Freitas? <laughs> Será que é um género? Bem, devem ter quase a mesma idade. Mas o António Freitas não é songwriter. Mas pronto. E também não deve ser cabeça. Não, se for o Rogério. Alô, Gonga, está tudo bem? Como é que estás? Conta-nos tudo. Estás ouvindo Industrial golf <laughs> Uh, aliás, você estou a ouvir, mas vocês já estão. tipo Também está tudo bem! tá Já não vinha quase cá uma semana, não é? Deixa-me deixa organizar as minhas ideias. Camel, uh, pronto, estás a falar do Rogério Scalab, ele é, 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 ele é compositor de, de músicas, não é? Nunca ouvi, mas vou, vou tentar ouvir, está bem? Vou tentar uh, ver sobre. Uh, em relação ao vagos, para quem você. Para acho que... Para quem não saber a história do Vagos uh, Pronto Eu não lembro quando é que começou O Vagos Open Air uh, Mas eu vou tentar Deixar agora, deixa me só pesquisar Qual foi a A primeira Não, era o voo Acho que uh, Vagos Open Air Não, era voa Era voa já yeah. Uh, Deixa-me já agora vagos opa eu por acaso estou a tentar lembrar de ah foi tab. ok eu vou me tentar estou a tentar lembrar da prim... do primeiro cartaz que é Cava. eu tenho a sensação que foi mais a In Bride estou a tentar lembrar eu sei que queria muito ter ido por causa de... acho que foi mais a In Bride porque eu queria muito ter ido ver. Não, não foi mais Dying Bride, mas foi. olhem bem este cartaz: The Gathering, que ainda tá, a que estava lá. Catatonia. Pronto, épica. Uh, depois, Process of Guild, que é uma das bandas tugas que eu mais gosto. Uh, e depois, no dia. Nesse, nessa vez, foi só dois dias: Amo Amar, Dark Tranquility, Cynic, Dawn of Tears e depois mais umas bandas portuguesas. Equidna e tri, Oracle e por aí fora. Ah! Na, na, no ano a seguir é que vem cá My Maidine Bride. Vem cá My Maidine Bride, Exiferum, Gideon, Mislava e por aí fora. Depois no outro dia foi Carcass, Camelot e Amorphis. Não! No segundo ano não foi. Não Far Arcanemy. Nunca fui ao voo. Nem. nem eu, milagre metalera, mas no ano que vem eu quero ir. Ah, entretanto, eles agora, este ano, eles fizeram um festival também de kind of metal, cá em Lisboa. Como é que era? Ai, agora. <laughs> Juro, a minha cabeça está uma bosta. Até vieram cá. Os Slipknot ia... Slip vieram cá, não foi? Eu já agora não me estou a lembrar, mas foi qualquer coisa ali no meu Arena. Uh, depois em 2011, Opeth, Tiamat, Anatma. Pronto, não vi Anatma, não vi mais Iron Bride, nem Catatonia. Morbid Angel, Camelot, uh, Insane. Eu fui no estival Voa aqui no Estádio. Ah, pronto, aqui no Estádio Nacional. Ver os três dias. Consegui estar na Frontline para Sabaton, uh, Sabaton e conseguimos uma palheta do Tommy John. E pá! That's nice! Uh, Arcanemy foi em 2012. Foi nessa um the Gates, Arctunus Enslaved, Iluviti, Nordland. Depois, no dia 4 de agosto, Arcanemy, Overkill, Corner, Textures e Cry. Que tonic. Lacuna Coil, Anártica, Moonsorrow também. É muito bom. Uh, depois, em 2014, é que eles já tiveram 3 dias. Creator, Epica, Soul Work, O Ped Annihilator, Beamoth, Angelus, Apátrida, Godzilla, Paradise Lost, A uh, E é nice. este ano fui no último dia. Pois é isso! Evil Live! Obrigada, Gongas! Eu não me estava a lembrar da porcaria, da porcaria do, do raio do. do nome do festival, é isso! Evil Live! Eu não sei se eles vão fazer para o ano também, mas se calhar. Vê-se yeah. esse rótulo musical um bocado errado. Chama-lhe industrial, EBM, agrotech, dark electro. Sim, mas é. é o que nós chamamos uh... industrial golf, não é? Os textos estavam agendados, mas não vieram. Ah, há uma banda que quer tanto ver, mas devido que voltei a Portugal. Ah, Slayer, pois. Slayer, I don't know. Mas eu quero ver Alceste, tá? Ai, mas I'm great também. Foi em 2012, pensei que. Foi em... Mesmo assim, já há 11 anos. pera deixa-me só fazer aqui uma coisa. Eu tenho que fazer a bomba. Estou a fazer isto. Tá? Tô, parece que estou aqui a agredir alguém. Ok. Quando eu começo, estou ali, já me estou a sentir sem ar. Já sei. Ai. Eu, por acaso queria vos mostrar mesmo o, o cartaz, deixa lá ver se eu consigo mostrar aqui cartazes. cartaz. Ah, também há um festival que eu gostava que eles re... que eles fizer... que eles... Porque entretanto, com o Covid, eles não deixaram de fazer, que é o Under the Doom. Deixa lá agora que eu vos mostrar. Under the um, eu queria muito que eles voltassem a fazer o festival. Uh, até porque eles geralmente eles faz, vão fazer aqui no Lisboa ao vivo Lisboa ao viver é mesmo pertinho aqui de casa. De género, yeah, quero. Uh, deixa só abrir. Foi em 2018, amigos. Uh, abram me só isto em grande. Uh, não quero saber, eu só quero abrir em grande. Vou me dá a deixar abrir em grande para vos mostrar. Clica só, clica só. Clica. Olha ali, olha ali. Traga o boom de volta o ali. boom. É uma lupa ali. Ah, ok, ok. Mas mesmo assim é boeda pequenino. Mas pronto. Uh, isso foi em dois, acho, não sei se foi, se foi o último, se foi em 2018, mas. já yeah, Ya! Né? Eu acho que só por ir ver Antimatter já ia. Uh, Bena vou jogar um boniquinho palavrinhas. Ah, não, Emily já volta, adoro aquilo. Ah, força, força! Vai lá! Uh, eu também não devo ficar aqui também muito mais tempo. Eu também daqui a nada também devo ir, só estava aqui só mesmo era para jogar teca já não vou jogar teca estamos só aqui a estou só aqui a falar de, de bandas e de, de música e tal mas pronto já agora também se quiserem se, se quiserem também refazer o Under the Doom também também eu também apreciava e se quiserem trazer algo eu acho que eu tenho a sensação que Alceste já cá veio no Under the Doom deixem me só ver eu tenho essa sensação Uh, yeah. Olha, olha sou... <laughs> Só para este cartaz Alceste, yeah, Paradise Lost Alô, quero está tudo bem? Como é que estás? <laughs> bom dia, bom dia Deixa eu dar aqui O SO quero <laughs> Tudo Eu estou aqui a deprimir Por bandas que não vêm a Portugal está tanto bifinho! Isto aqui foi um. <laughs> foi um coisa de, de bifinhos. Olha, estou com meus cabelos, entretanto. Oh, okay, quero, peço imensa desculpa não ter aparecido entretanto, mas a minha neta tem andado. Foi um cooking. E, e de certeza que deveria estar. O avental é maravilhoso. O Avental é... Devia ser património nacional. Um, mas o cooking é sempre bom. Oh, desculpa. Não! Epá, a minha net tem uma bosta autêntica. O, o Avental foi essa pessoa do clipe que ofereceu. Ah! Para casa o Avental é, é muito giro. <laughs> <laughs> uh, mas eu não tenho dito nada porque a net tem dado uma bosta. Um, tentado. Pá, ainda ontem eu estava a falar com o Zemir e a nossa net simplesmente caiu e não voltou. Tivemos que estar aqui a, a desligar o router e ligar o router. E então, olha. Um, não te Não, eu, eu era para ter jogado Tekken e, entretanto, fiquei só aqui a falar de bandas e de música e de uma data de estou cá para te assistir. Eu também vou ver da net, vou aumentar a velocidade mesmo. Eu acho, eu vou, eu vou dizer uma coisa. Eu, eu é uma teoria da conspiração, mas, mas eu cheguei há pouco do War que estou a fazer. Ah, estás a fazer as Nord Espera, as Nord, eu, eu sei que é no norte. Mas é em que, em que... Eu já não estou a lembrar onde é que é o ExpoNor. Ah, não é Famélicão, eu agora não estou a lembrar. Ah, desculpa, estava a dar na cabeça do Natsu, o menino foi, foi LOL sem mim. Ah, agora ter que fazer Lisboa? Ah, opa. Isto é, tá, tá, vocês estão a ver, é assim, eu devia ter a cooperação do Sr. Móvel. Ele faz mais coisas, pá. As coisas que eu te ensino Olha, neste caso foi mais ao Rui, porque ele é que me pôs isto. Então no, na última live, ele teve a fazer estas coisas e ele esqueceu-se de tirar uh, o filtro. Eu comecei a live com, esta bela, com aquela bela voz. E depois ele começou-se a rir e eu. O que é que ele está a rir? Aliás, eu acho que não sei se está para pôr aí o clipe ou não. Não, ensina-te. Ah! Sim, sim, desculpa, desculpa quero isto. Já estou, olha. Uh, mas não sabia, não eu pensei, pronto pensava que é expor norte que era lá só em cima. Mas pronto, se eles fazem também Lisboa. ainda nice, não é? Uh, pronto, é porque é centro-norte. Lisboa é cá no centro-norte. <laughs> Faz sentido. O um, que é que eu ia dizer? Ah, já não. By the way, alguém vai ao Lisbon Gaming Week. Eu iria se não fosse tão caro. Uh, se não fosse 15, 15 pilinhas para entrar uh, eu iria, uh, mas assim é só, meu Deus, não me roubem mais Não me roubem mais porque a troca tintas ninguém me ensinou, é de natureza mesmo Ah, sim sim, se eu sei troca tintas é Se eu não entrar no Lisbon Gaming Week vamos lá fora com o pessoal Pá, isso é super bom, eu por cá eu não vou... Não é que eu não gostasse de ir, mas imagina, acho que aquilo é 15 euros. 15 euros para mim, pronto, 15 euros não é porque eu não vou alone. Um, provavelmente só um, ir um, também só iríamos um dia, mas são 30 euros e então cada é um bocadinho, pronto. Um, pelo menos não, não nesta economia, talvez essas coisas melhorarem para o ano. Mas eu gostava de ir, atenção Mas um bocadinho complicado A menos que eu diga Por favor deixem-me entrar Olhem para estes belos olhos e por favor deixem-me entrar Eu acho que eles não devem ir nisso Mas eu por acaso gostava de ir Quero, vais ou Faz um gol, ah sim, claro Um gol de 15 euros Quem, quem, quem quer dar 15 euros? Bora lá Já agora, quer, tu não deves ir Ao Aniaki que é que, a Foxy está a fazer qualquer coisa. Não é por nada que és mod. E <laughs> graças ao Zemril agora é mod com sub, mas eu não precisei de chorar aqui. Eu não precisei de Foxy! O que é que ela está? Que é que ela está a desfilar? Ah já agora vocês não estão a ver, mas o Taiki está aqui deitadinho. Espera aí, tenho que só. Vocês conseguem ver ali um gato? Eu ia dar 15 euros, mas não encontro o botão de donas. De, de, de... Oh, não, não faz mal ao que quero, a sério. Não, tu, nós, nós, tamo, nós estamos a brincar. Já agora está ali um Taiki. Alô, Frankie, como é que estás? Está tudo bem? Pronto, está ali um, um Taiki deitadinho. Aquilo é um trap de gatos. A Fox está a, tá a fazer disparados. Já está. Meu Deus, esta gata está. Ah, uh, mas pronto. É que 15€ euros em bits eu pago 30. Poxa! Se vocês comprarem 15€ euros em bits. Não, pera. 15€ euros em bits pagas 30? Eu tô... olha, olha a minha cara de. What? Como de género? São 25, 22. Ah! 15, pois, 15 mil bits é, é 15 euros. Ai, a ganda roubalheira, juro-te. Que Gandas ladrões. Eita, grande... Epá, ladroagem mesmo. Fogo. A, a ladroagem. Mas pronto. Está um, na hora de ter em Não, mas eu, é assim. Em vocês, vocês estão a ver aqui a cena do, do Kofai. Uh, Pronto, o Kofai, pronto, esse... é só ser... se... É se vocês dizerem, Dona mas eu não tenho nada de... De evitar desse problema agora. Não, mas eu tenho o Kofai. Não é bem MBW, mas... Eu acho que, eu acho que eles... Espera, se derem um euro, eles... Onde está o link do Kofai? Está aqui, vocês não veem. Está aqui o... o coisinho do cafezinho. Uh, o Kofai, temos papel ou cartão, um, mas pronto, o uh, que é que eu ia dizer? Eu, eu por acaso não publicito muito, também é uma verdade, é uma verdade que a pessoa também não, não publicita muito. Porque, pronto, mas até porque a minha ideia, até mais com a cena do Kofai e das Chubs, eu não tenho talento para fazer nada, só tenho talento para cozinhar, principalmente doces. A minha ideia, eu acho que já vos tinha dito, é. Um dia fazer uma live com vocês e depois fazer uns biscoitos e enviar-vos, tipo, mesmo que vocês, pronto, uma coisa que não seja com creme, hum, umas bolachinhas secas e depois conseguir enviar. Pronto, eu sei que o Zamiri está no Norte e assim, mas pronto. Era a minha ideia, é de gente tentar fazer uma coisa porque eu não tenho talento para pintar, nem para nada disso, eu não tenho talento nenhum. Eu sou um zero à esquerda. Eu não sei nada alguns painéis de tips, mas está tudo pronto. Eu também não estou não muito à espera disso. Mas pronto. Uh, é assim, eu acho que só faria um gol se os alcesse. Desde que metas. Desde que me mates um pouco a fome, está feito. Não, mas. Ai, eu quero. Eu vou ajudar aqui. Opa! Opá, opá, eu quero! Olha! opa vou. eu não queria estar a opa agora vais, agora vou! Vais me fazer sair de casa! Pera, calma, Pera, Eu tenho que ir buscar água! Opá! <laughs> eu já estou aqui quase a arrancar um Pacto do café! pacto mais do que o café! Opa, oh, já estou. Tô... Já estou toda arranhosa. Pera. Pera, pera aí. Espera, opa. Faço... Olha homem, tu até me deste o calor. Não está calor, mas eu até já estou com calor. Olha já, tenho minha, olha, já tenho a maquilhagem toda esborretada. Olha, já me está a, tá a sair o eyeliner todo. Ai, olha, eu não sei o que é que de é dizer. <laughs> olha, já me fizeste sair o eyeliner. Ah! Oh fogo! Ok, sabes, sabes o que é que eu estou a chorar? Porque eu sei que tu também não és rico. Se tu fosses rico, opa, era naquela, mas todo o que eu tô tô eu tinha eyeliner nos olhos mas já não tá já não tá sem tudo ah ai mas eu mas eu vou eu vou eu pá, eu vou vou olha eu vou ai peraí. aí não eu era para eu era Pois é, Riquet tem um belo coração, já agora, Pois é, é verdade, mas eu já estou aqui ou oh, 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 quero, não, nem sequer, pronto, não tens que de confessar nada, só sou, sou a, a ação, para mim é tipo só a ação. Por exemplo, o Zemri deu aqui três gift subs e eu comecei logo, eu estava só aqui naquela de, de publicar nas redes e tal, e ele começou logo a dar gift subs, eu, eu vim logo, eu abri logo eu dizia ao homem olha o dinheiro que eu sei que ele às vezes pronto, pode às vezes dar mais daquilo calhar, que às vezes pode e eu comecei logo ah, e talvez um bom rewait acabei de ler uma cena fixe no site da Fil bilhete pro, se comprar bilhete lá e não oferecem o segundo oferta até dia 2 de outubro ai Jesus depende do mercado pera, eu já estou só te estou a dizer que sei porque me deram a mim eu passo bem. Sim, mas não é. Espera uh... que eu tenho que ir buscar água. Tenho que ir buscar qualquer coisa. Espera aí só um bocadinho, eu tenho que ir buscar água. Pensava que tinhas dormido comigo e não merecia um beijinho de bom dia. <laughs> Pronto, dá um, bom, um bom dia hoje agora. Mas já, agora, okay, agora quero que tu, que tu vás ao Lisboa Gaming Week para pa, pa te ver. Aliás, se nós conseguimos estar antes juntos para beber um café, eu pago-te o café. Aliás, eu. Queres vir cá almoçar? Espera deixa-me só. Vou só. Estou a dar ketchup nas mensagens porque estou a ver o material de hoje para dar report aos bosses. Eu estou a tentar perceber o que é ketchup. Vou só buscar água, meus amores. Venho já... ketchup, ok ketchup, make sense quer. ketchup até sou melhor desculpa, eu vim buscar água ai mas eu até, até fiquei desidratada ainda. Ah, eu até fiquei um bocadinho perdida mas mas a gente tem que, tem que combinar Ai Jesus. Espera aí que eu, te... eu te já estou toda torta. Uh, já agora Quero, tu foste tu foste para um, pa o Norte tirar fotos, mas já agora para quem não conhece o, tra... o Quero faz trabalhos de fotografia e não só. Já agora para quem não conhece. meu deus fox está a fazer alguma coisa esponorna homing parque eduardo VII mas foi foi tudo onde tu foste hoje espera aí esponorna é onde é na é na fila ou é no parque eduardo VII? eu agora para casa como eu não sabia que eles também faziam carro não conheço, não, mas pelo que vi um bocado de stream dele. Oh Gongas, tu tens que aparecer nas lives do Quero, a sério. Tens mesmo que aparecer porque do início ao fim. És para nós a organização. O homing dele. É o... Ah, é o evento e é o parque é o local. Ok, ok, ok. Um, só para quem não me conhece, um gajo surdo que anda por aqui na Twitch a ver sim. Oh Gongas, é por isso que olha o seu eu quero, faço trabalho de fotografia e não só <laughs> eu, sou, eu sou muito eu para cá, eu sou muito bom a apresentar as pessoas faço trabalhos com as monstros oh, uh. sim gongas mas eu tenho que ficar lá o Quer o, o teve ele tem andado a jogar Party Animal e não só e é, opá, é, muito, é muito engraçado já agora eu, eu queria. Deixa eu só dar o Terezio ao. ao quer para ver se aparece. Aquilo. aparecia aquele vídeo dele, dele ressurgir das cinzas como uma fênix. Espera aí, eu não me enganasse. Já apareceu. Espera. Espera, não que eu quero aquele clipe. Mãe, olha, jogar de America, mas essa gente... jogada de light estás a ver, olha. Oh, she, she is dead. Este Ever... tem quase dois she, anos. She rage, eu nem cabelo tinha. Mas na altura não, não tinhas o cabelo comprido. É que eu daqui, eu daqui vejo, vejo um bocadinho mal. Mas há dois anos não tinha tanto cabelo? O teu cabelo cresceu cresceu rápido. O meu também eu cortei há dois anos e está nesta porca miséria. Não cresce. Eu tinha aquele cabelo fatal e metia dentro do gol. Eu conheço. É complicado às vezes um gajo como eu entender nas streams. Há malta que fala rápido, há quem os legendas, mas são mordosas. Ó oh, oh, gongas, eu contra mim falo. Eu por vezes não tenho a noção. Que falo muito rápido. Um, às vezes eu meto a primeira. É, obrigada. I'm getting exposed on my own stream. Um, mas não. Mas às vezes. Oh, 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 eu sei. Eu sei que eu faço. Eu quando meto a primeira. Não oh, quando meto depois, meto a segunda e nunca mais paro. Eu, muito pelo contrário, eu entendo melhor a ela, mesmo rápido, até estás <laughs> a ver? Estás a ver? Olha, ele está a escrever. Olha, ah, fala rápido e de forma incoerente. E as legendas não Como assim eu falo de forma incoerente? Eu por vezes esqueço-me do que vou. A... dizer oh, pois É assim, pois o que é que eu me que eu falo, que eu diga as coisas que eu me explique com esta voz Miau. Ai, tens muitos pontos tens. com cada com cada vez que dizes cenas nas legendas eu imagino o que é que eu devo dizer nas legendas deve ser uma coisa privilégio de modo ai caraças o facto de ele, ele tens quantos pontos Rui? Hum? tens quantos pontos? 21 mil! Let me check. Pera! Porque ele estava tá a fazer tudo no telemóvel, by the way. Com caraças ele. Mas não é! Eu não sei se vocês conseguem ver. Já agora Inception. Uh, ele tem mesmo quase 22 mil. Não sei se vocês conseguem ver. E yeah. há. Inception. Inception de... de. De live, né? Live entre aspas. Ah. Entretanto, uma amiga minha mandou-me um áudio já já... Já falo com ela. Ah. 7 mil pontos também já é bom. Conga, já é. Já é bom. Mas pronto, é uh, só para... Puto... Oito, ui, ui. pera, vou beber a aguinha e vou esticar. Por acaso, não devo conseguir... Vou tentar me esticar e ao mesmo tempo tentar dançar, já. Não, não vou fazê-lo. Ai! Oh! Escorreguei. <laughs> acabei de escorregar. Ora bem, eu vou agora meditar e jogar no tablet um jogo novo que saiu há pouco tempo Dragon Hair. Uh, isso é ficha. Dragon Hair. Ah, olha, acabei de estalar o braço. Essa ginástica toda. Cuidado com elas. Eu qualquer dia vou fazer uma live aqui em cima da. <laughs> da Elítica? É top mesmo, tem literalmente cenas de Dungeons Dragons. Ah, Dungeons and Dragons! Nice! Está aqui a senhora Elítica. Eu qualquer dia monto-me nela Estão a ver. Por acaso tem ali o meu casaco pendurado? <laughs> por acaso está aqui? Olha, estão a ver ali a mãozinha do Moth Estão ali a mãozinha do Rui. Ficar fit. Ah, por acaso precisava um bocadinho? Precisava. Se calhar podia perder uns killings. Mas eu estou a pensar qualquer dia. pá, não digo sabes nem nada disso. Ah, é verdade. Pois eu, eu por acaso gostava de ter ido ter. Pelo menos ter assistido já agora. O pastor fez um. A nuvem fizeram um Dungeons and Dragons inspirado no One Piece. Eu por acaso eu vi a notificação. Eu fiquei do género: entro, não entro. Pelo menos só para ouvir, mas depois assim, ah, é um bocadinho coisa, estás aí só a ouvir e não estás a participar. Já anda a querer fazer sons de Dungeons and Dragons há algum tempinho. Nós temos que combinar isso, nós aliás, nós sempre fizemos aquela chamada na, no, meu, no meu server. Uh, okay, Obrigada, Gongas, por teres vindo aqui este bocadinho. Uh, eu amanhã devo fazer mais tempo, hoje foi só assim muito, muito rápido. Aproveitar oh, obrigada. Um bom descanso e um bom jogo. Já agora. Um, hoje foi só mesmo para dizer de geral, oi, estou cá. Obrigada por apareceres <laughs> Tranquilíssimo. Uh, mas já. Yeah. Eu ainda, ainda devo ir lá ao Discord para dizer pelo menos boa noite. Um, eu era para ter jogado Tecno, mas olha, não ficámos aqui um bocadinho na conversa, e a conversa também está boa. Um, mas. É só porque agora mudei esse ângulo da câmera, por favor. Ah, ok, sorry. Sorry, sorry, sorry. Uh, eu também daqui a nada também vou me despedir de vocês meus amores, que eu só ouvi o mesmo caso só para do género, oi, oh, está tudo bem uh, mas pronto só para dizer que provavelmente uh, a, im a imagem do canal vai mudar um bocadinho agora durante o uh, olha posso jogar uma partidinha com vocês já está download feito uh, posso jogar Sim, aceito, -ace -ace aceito. <laughs> um, eu só vim mesmo cá só para vos dar novidades de: para já, consegui andar de autocarro. Uh, comigo o resto abandonou tudo. <laughs> A sério, até vamos os dois. Era, era bom para acaso que o Rui conseguisse também jogar se nós tivéssemos dois PCs, mas pronto. Um, mas eu queria dar também novidade que acho que alguns de vocês não sabem, mas eu não não consigo andar de transportes assim dá dá para o telemóvel uh, e é grátis ele está a rir de mim opa eu estou este modo ele está a rir de mim um, mas só para dizer que eu consegui andar de, de autobus não foi não é grátis nem faz crossplay mas ah, ai se fosse ele é fixe. Nem que eu jogasse no telemóvel. Mas a malta vazou toda. Olha, até slide à Tasca tipo reclamar. Ah, by the way. Eu no outro dia fui ver a página do Instagram da Sim Trabalhos, etc. Pois é normal. Hoje dia quinta-feira. Eu fui ver a página do Instagram da Casa do Fauno e eu vi lá gatos. Eu vi lá gatos e eu fiquei. Gatos. <laughs> Eles estavam a dizer que tipo, precisavam de alguém para trabalhar lá, mas acho que é preciso viatura própria e eu não tenho. Mas eu não me importava trabalhar num sítio com gatos. <laughs> Tem caminhos onde se come. Oh meu Deus! Gatos! Eu, fiquei, eu quando eu vi os eu vi acho que é molly, eu fiquei, assim não há transporte para lá, pois é isso. Um... Pois foi por isso que eu estava a dizer ao Rui que era preciso ter viatura própria. Eu disse assim, olha, deve ser porque aquilo ainda é lá em cima e provavelmente depois a malta para sair do trabalho não tem transportes quer uh, É pá, mas eu quando vi os gatos eu fiquei... Uh, quero! Pronto, gatos. Não já não basta ter gatos em casa, também, também vou aos sítios e também gatos. Uh, mas eu, eu achei super fofinho o facto de eles terem lá... Uh, as coisinhas todas para os miaus e, e tudo mais, e eles fazerem parte da família e tudo, eu achei um piadão enorme. Uh, por acaso gostei muito mesmo. E pronto, e é assim, meus amores, eu também vou-me vou despedir também aqui de vocês. Eu, hoje foi muito rapidinho. Amanhã, em princípio, eu devo estar aqui mais da parte da tarde, do final de tarde, até um bocadinho mais, para estar aqui com vocês a jogar qualquer coisa. Uhum. Ah. Pronto, e agora tenho que falar. Olha que chique. Ou se ele seja, não queria jogar uh, uh, Dead by Daylight. <laughs> Isto assim, com esta voz. Seria uma coisa super interessante. B <laughs> <laughs> d, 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 d Já foste? <laughs> Então é assim, querido. Amanhã eu apareço aí por volta da. Eu faço geradores e tu. É isso. É, faço gerador. Eu fujo. Eu ando lá às voltas, como eu costumo fazer. Ando lá às voltinhas e tu fazes geradores. Eu, eu, sou boa, eu sou boa a fugir, kinda. Um, e pronto. E é isso. Meus amores, eu deixar agora. Deixa eu ver o que é que está. O que é que está a fazer. Eu quero ver os assistidos. Não usa nada, pá! Não ligues, eles estão a é ter só cabalas, pá, aqui! Ai, mute, aqui. Amar, um. tá a amar, eu chiquei, tá, debate... O debate no outro dia... Se calhar vamos ao debate, que ele no outro dia deu um raid. Um, eu a mais costumo sempre dar e a Nameless também já dei e o The no outro dia deu-me e eu vou, eu gosto de sempre de retribuir estão a ver só cheats, pá vamos ao senhor da Bait uh, e é isso Dá o baitinho, sim. Não, ele no outro dia eu estava estive a jogar Never Alone e ele veio aqui super simpático. Um... Só na vida. E eu vou dar aqui um, um raid. Um... Vou dar aqui um raidzinho. Isto aqui no OBS. Dá bait. Ok, está Estava a ver que isto não estava a funcionar. Eu já me ia. Enfim. Meus amores, um, eu foi só mesmo passar cá só para estar um bocadinho a falar com vocês já. Agora deixem-me tirar a música entretanto. Isto também não vai ficar no vlog, mas. Um, foi só para estar aqui um. Uh, não há melhor que um wall hack in real life. É, é, às vezes eu gostava. Meus amores, vamos dar aqui. Vamos até o debate Vamos dizer só um oi e eu vou. Para a tasca. Vou ter a tasca eu, tá bem? Então vá, meus amores. Até amanhã. Eu amanhã, a princípio, apareço cá mais cedo, se tudo correr bem. Uh, e é isso. Vou, vou fazer start Raid Mas de vez em quando o. Uh, eu, vi, eu vim da tasca. Tu fez da tasca? Como assim tu ele veio da tasca? Tá oh? a trabalho? Ah, sim. Realmente aquilo é uma Tasca, mas pronto, meus amores, eu amanhã devo aparecer cá um bocadito mais cedo. Uh, eu agora vou, vou ter até à Tasca, mas uma Tasca mais bem frequentada tá? do que aquela que o Rui está a dizer. <laughs> é muito mais bem frequentada. E é isso, meus amores. Vamos ao debate. Vamos dizer olá ao lado o debate. E é isso. Amanhã, em princípio, mais cedinho, uh, e vamos fazer algo. Vamos, vamos criar algo. Quero agradecer, sem dúvida, ou quero. Uh, epá. Eu acho que não, não vou estar a dizer mais nada. Olá da, da Vênus. É isso, podem dizer isso. Olá da Vênus, de É isso. Eu por acaso ainda não tenho a cena das hashtags. Uh, agradeço nada, vais e vais. Vou lá. Pronto. Uh, é a cena que eu não tenho eu não, ainda não. Eu por acaso até estou a pensar a fazer cosplay da Nico Robin, que é de One Piece. Provavelmente vou pronto, é assim que eu faz... por porque um outro dia o José Marinho estava a dizer assim: ah, a malta não acha que sejas gótica ou cai na alternativa, porque não, meus amores, andar de t-shirt e fazer streams de t-shirt é muito mais confortável do que andar de corpete. Eu é assim, eu um dia destes, agora como é Halloween eu vou fazer stream de vá Toda arranjadinha, mas é só porque um, eu ativei no Streambot. Como assim? Eu faço sempre assim crepete! Ó, <laughs> a sério! Mas uh, aqueles. Pronto, aqueles que eu tenho ali não, não, é, não são muito. Um, como é que eu ia dizer? Puxou nas costas. Não são muito confortáveis, uh, mas pronto. E se eu vi das estas que comecei com isso, nunca mais larguei. Mas por acaso é engraçado, mas pronto, eu qualquer dia apareço cá de luvas até aqui acima. Já experimentaste kilt. Olha, quilt era engraçado. Um, olha, que eu acho que teria ter views. Uh, mas em princípio eu vou, olha, vou trazer umas luvinhas até aqui. Venho toda equipada de género. Agora é o mesmo propício. Mas eu geralmente estou aqui muito chill. Não vou estar aqui de. para já! Para que eu iria estar aqui de plataformas? Não ia dar jeito. Depois, estar com muita maquilhagem também. fico toda esborratada. Estou aqui com o ring light e isto uh, Pronto, não tem que ser corpete, como é evidente. Mas não eu prefiro estar um bocadinho mais. mais à vontade. que tem, é, mas cuidado com o chico <laughs> Olha, eles já estão aqui com o chicken. chicken metal de quilt. Oh meu Deus! Bem, maltinha Não, prefiro andar no <laughs> aliás Aliás, o que vocês não sabem é que o quero, ele pronto, está nu, aquilo é tudo um filtro. Quando vocês veem vestido, aquilo é um filtro. Vê-se. <laughs> Vê-se cabeça sangue. Oh meu Deus do céu! Tipo, a publicidade do William Lossens. Ah! Ele lembrou-se daquele que daquele whisky! Vocês lembram-se do Williams Lawson, ou lá o que é que ele era! Em que eles estavam eles de kilt e depois faziam todos assim, não era? Eles estavam lá todos em filinha e depois de repente levantavam o kilt Mas tradição de kilt é assim: pois é sem cueca, é! Realmente é sem cueca! É sem cueca, sim senhor! E yeah, tanto isso que se esquecem das cuecas. É, e depois nós é que somos machistas. Está bem. Não são, não são, não são. Bem, meus amores, hum, também acho, acho que vocês também deviam ter direito a, a usar kilt A para casa, até acho engraçada toda a tradição do kilt e assim. Meus amores, obrigada. Uh, e assim eu vou, eu vou agradecer aqui ao rimas mas o Zemerri não está cá, está a jogar. Uh, que ele disse salto alto. Ah, porquê salto alto? Salto alto não dava muito jeito, acho eu. Bem, não sei, há homens que conseguem andar melhor de salto alto do que mulheres, por isso não se morreu. morreu, meus amores. Vou, vou terminar. Vamos ao, vamos ao, ao bait. O ao debate. Vamos lá dizer ao olá da Vênus. E é isso. Um, Deixa-me perguntar aqui uma coisa ao Sr. Agora quando eu faço rede automaticamente dá o N, né? Uhum. Porque eu me aqui umas coisas e eu perfeitamente não sei. É isso, né? É só, é só dar. É só ir. Pronto, tudo bem. Então vá, meus amores. Me boi. Me boi. Hasta amanhã. E é isso. Coisas no bote. <laughs> coisas no bote. Vá, eu vou me boi e vou lá só ao oh, debate dar um oizito e vou à tasca. Vá. Beijinhos. Até amanhã. Agora vou ficar assim a fazer assim durante os 10 segundos que esta <laughs> que o Red vai levar, porque eu nunca sei o que é que o Twitch vai fazer, é sempre uma incógnita. Portanto, eu vou estar aqui assim, só. Uh! Coisas do bot, exato. Rede right não.